Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou o Rafa Nunes e a gente tá aqui para mais um vídeo de curiosidade, né, mano? Simplesmente do mundo dos games, né? Os melhores jogos de 2023 até agora. Parte 1, um. até porque a gente pretende fazer uma parte 2, né? Porque a gente não tá nem na metade do ano. Enfim, pessoal, dito isso, já vai deixando o teu like, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito, porque aqui a gente vai trazer muito conteúdo, você tá maluco. E aproveitando, também, segue a gente no Instagram Z aparecendo aqui basicamente Um dos primeiros jogos que eu vou falar então é Dead Space Remake, desenvolvido pelo Motive Studio da Electronic Arts. remake de Dead Space entregou uma versão aprimorada que a certo em cheio ao preservar a experiência do original, expandir suas qualidades ao mesmo tempo. A nova versão expandida do jogo de 2008 apresentou uma jogabilidade repaginada, gráficos modernizados e até áudio atualizado, agregando o coração dos fãs desse, desse game gostoso, tá ligado? O jogo já está disponível nas plataformas PlayStation 5, Xbox Series X S e PC. O nosso próximo jogo, gente, é um grande candidato ao GOT, né? Game of the Year. Aparecendo que vai e obviamente eu tô falando dele, Resident Evil 4 Remake. Após quase 20 anos, o clássico do Survivor Horror está de volta. O remake de Resident Evil 4 chegou em março de 2023 e agradou e muito a crítica especializada e os fãs, incluindo a gente aqui, né, mano. Desenvolvido com o motor gráfico RE Engine, o jogo é uma recriação fiel ao jogo, apresentando gráficos e jogabilidade atualizados para deixar a experiência mais moderna. Mas sem perder a essência. O jogo já se encontra disponível para PlayStation 4, Playstation 5, Xbox X, S e PC, né, gente? E um jogo que chegou do nada. Mas já, mano, a gente já ama. Eu tô falando, obviamente, dele Wi-Fi Rush, mano Simplesmente a Microsoft largou e falou Toma esse jogo E a gente aceitou, abraçou de mão Que um jogo gostoso, né? Simplesmente, de surpresa, a Tango Gameworks Low hi fi Rush Jogo que mistura ação e ritmo Finalzinho de janeiro E que já se tornou um dos mais aclamados do ano O game conquistou muitos jogadores Pelo gameplay frenético Visual colorido Personagens memoráveis E humor bem equilibrado Entre o pastelão e o cu cool. Lembrando, né, gente? Ele lançou em janeiro, então Obviamente já está disponível nas plataformas Xbox. Series X, S e PC. Simplesmente nessa lista não podia faltar um dos jogos que eu joguei. O mozão tá jogando ainda, pelo amor de Deus. Eu tô falando dele. Pam, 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 pam. Hogwarts Legacy. Hogwarts Legacy é um RPG que se passa no universo de Harry Potter. Antes dos livros, é claro. Coloca o jogador como estudante de Hogwarts. Contando com aulas de magia, embates entre as casas e lutas com varinhas. Mano, além de ser muito amplo, você puder voar com vassoura. Apesar de não ter quadribol, a gente gosta demais. Ele já se encontra disponível então para PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One. Xbox Series X, e S e PC. Vamos à básica, galera. Simplesmente o outono chegou com tudo. Pelo menos aonde eu tô aqui no sul, né? Vocês puderam ver que o Rafão hoje tá trajado com um moletom gostoso, né, mano? E lindo, né? Pelo amor de Deus, ele é macio. E obviamente não podia ser de outra marca a não ser a insider. Como o Rafão sai cedo pra trabalhar, aquele gamer que trabalha, hein, gente? E a gente não sabe se vai estar tá frio, se vai esquentar, se não vai esquentar. Então, mano, eu vou dar a braba pra vocês. Tô falando do Heavy Hood. Estou utilizando. Ele é macio. Possui regulação térmica. Não desbota. E não precisa passar. Gente, é coisa melhor que isso para um gamer que quer aproveitar ao máximo a sua gameplay. E sem contar que essa época do ano, que é o outono, mano. Que eu, como eu falei, né? A gente não sabe se vai estar tá frio, se vai estar tá quente. Pra gente não precisar ficar com aquele efeito cebola tirando e botando casaco. Mano, esse moletom é simplesmente incrível. Na moral mesmo. Com a regulação térmica. Que eu acredito que seja o que está no momento. Mano, eu tô muito quente e ao mesmo tempo que eu já usei ele também para ir pro trabalho, estava um pouquinho mais quente e eu não fiquei suando. Então eu tenho que dizer a experiência do Rafa agora, mano, que ele é simplesmente muito versátil. Se contar que é lindo, né, gente? Então na moral, não perde tempo, usa o cuponzinho Rafa Nunes aparecendo aqui basicamente e também tá na descrição junto com o linkzinho da Insider, né? Então bora renovar o guarda-roupa simplesmente com essenciais com tecnologia da Insider. Então, gente, vou voltar pro vídeo agora, né? Simplesmente depois de alguns anos, Dead Island 2 Ninguém esperava, mas em 2023 sim, vamos ter Dead Island 2. Após 8 anos em desenvolvimento e várias trocas de estúdio, o jogo finalmente será lançado. Pretende entregar muita pancararia contra as mortos-vivos e humor muito ácido. O jogo será lançado dia 21 de abril. Lembrando que na data desse vídeo ainda não é dia 21 de abril, tá gente? Por isso que eu tô falando a data. E vai ser lançado para PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series X e S e PCzinho, né? Um game agora que o Estou muito curioso. É Redfall. Redfall é o novo FPS do estúdio Arcane. Conhecido por Dead Looping, Prey e Dishonored Está dividindo a opinião da comunidade Apresentando um mundo aberto com elementos multiplayer O jogo de tiro promete entregar uma experiência frenética contra vampiros e tiroteios Não resta esperar para ver o que, que vai acontecer nessa loucura O jogo então lança dia 2 de maio para as plataformas Xbox Series X, S e PC Gente, este jogo ainda não estreou Mas eu tô com as expectativas e todos os nintendistas de plantão com a expectativa lá em cima Eu tô falando de Zelda Tears of the Kingdom. Um dos jogos mais esperados de 2023, com certeza é Zelda Tears of the Kingdom, sequência do aclamado Breath of the Wild. O título expandirá a história e a jogabilidade do primeiro game. Link e Zelda enfrentando uma nova ameaça em Hyrule. A data de lançamento prevista então é dia 12 de maio e as plataformas, obviamente, é Nintendo Switch apenas. Então vai garantir o teu Compra esse Nintendo Switch gostosão da massa. E para finalizar, não poderia, mano, finalizar de um jeito mais gostoso que é falar de Star Wars, né? Obviamente eu tô falando dele, Star Wars Jedi Survival. É uma sequência direta do aclamado Jedi Fallen Order. Star Wars Jedi Survival retornará à fórmula de um mundo aberto. O protagonista, Cal Cates... Que agora é um Jedi e precisa lutar contra as forças do próprio Império das Sombras. A data de lançamento é ainda esse mês, dia 28 de abril. Lançados para as PlayStation 5, Xbox, XS e PC. Lembrando que é somente para a nova geração, então deve ser uma delícia. Bom, pessoal, espero que vocês realmente tenham gostado. Eu vou botar essa como uma parte 1 porque o Rafão pretende sim trazer parte 2, parte 3. Eu espero que vocês tenham gostado. Então não esquece, arrebenta esse like. Vou botar, meta, tá aparecendo aqui basicamente 30 likes nesse vídeo, mano. Pelo amor de Deus, eu sei que a família não desculpa. Consegue. Então, gente, muito obrigado. A você que chegou nesse vídeo, não esquece que a garantia assim, esse, ó, essencial com tecnologia, tipo esse heavy hood da insider, esse moletom gostoso com regulação térmica macio demais. Não desbota para passar, meu Deus. Então era isso. Obrigado a você que chegou até aqui. Não esquece, apoia o Rafão, ativa o sininho, deixa o like. Então, gente, muito obrigado. Valeu, falou e fui!